Tô indo visitar meu amigo lá, o... Ele trabalha na prensa. É o operador da prensa, né? Isso. Muita coisa bonita. Dona Graça, fica passeando por aí, viu? Pra deixar à vontade, que daí a gente vai embora, viu? Aí tem muita coisa pra você ver. Peço a todos do canal do Zé de Jaime que se inscreva no canal, dê o like, dê seu joinha, compartilhe com seus amigos para que esse canal possa crescer. Agradeço por os 500 inscritos, já estou chegando. Acredito que até o fim do mês eu monetizo meu canal com 1000 inscritos. Fala aí, meu amigo. Beleza. Eu falei e vinha. E falei, meu matuto, e vinhei. Esse aí é o nosso amigo. O outro é... Ah, é filho de... Adailton. Ah, Adailton, Adailton. É. Mas Adailton, você é filho de quem, Adailton? De quem? Sim. Adailton? João Pinheiro. Sim, Adailton de João Pinheiro. É filho de Adailton. É. Mas seu nome é... Bebeto. Ah, o Bebeto, rapaz, tudo bem. É, você falou Adailton, é, eu perguntei, filho de quem? É o Bebeto. Você que mora ali na entrada do corredor, né? É, aqui no Retiro. Beleza. Realmente o Adailton já... O Adailton de Vazinho já construiu uma mansão, né? Foi. Ali tá uma mansão. E aí o trabalho aí sempre... O rojão é esse, né? Miguel? Sogra! A gente tá aí mostrando. Aqui é bonito demais, rapaz. A gente tá mostrando essa empresa de reciclagem. É. Hoje em dia a cidade tem que ser limpa. Hoje, se você procurar um papelão na cidade, você não encontra mais. Porque o povo leva tudo, né? É, né? É. Tudo dá dinheiro. Aí tem um tambor. Esse tambor tá novo? Tá quebrado. Se tivesse quebrado, ia comprar ele pra levar. Olha o fardo ali, ó. Aí é o fardo de garrafa PET, já prensado na prensa. Aí vocês estão prensando, né? É. Eu vou dar uma olhadinha. Esses já estão tudo. Tá tudo na base de ser conduzido para a cidade. E vai ser levado para Fortaleza, Mossoró. É uma grande empresa aqui. Graças a Deus, estamos mostrando aqui. Não, baixo, não, o marido está com suspeita de corona, não leva aí, entra lá. Aí eu quero que você está trabalhando, mas você vai falando alguma coisa. O marido está precisando de vara. O procedimento aí é assim, vocês põem aí dentro, né? É. Aí depois essa máquina, ela prensa. Aí abre e depois amarra porque ela fica. É, mas aí ela desce essa peça pra prensar, né? Aí ela marca. É, isso, vai fazendo aí. Vocês de todo o Brasil, conheçam a prensa de prensar a garrafa PET, papelão e prensa tudo. Menos ferro, né? Porque o ferro pesa muito, não dá pra prensar. Panela, latinha. Latinha. É... O fardo desse, ele sai mais ou menos quantos quilos? Papelão 250, dá até 300. 300 quilos. É, tem um... O plástico é mais caro, né? É mais caro, mas não é mais maneiro. Maneiro. 90, 100 quilos, 100 quilos. A Rafa Pet, qual é o preço do quilo? Sabe não. Por um real, estão comprando? Pra comprar, né? Ah, então tá bom. A venda não adianta você dizer, não, que é. Isso aí é outro movimento. Tem bastante coisa. Até isso a gente precisar de uma peça, se procurar direitinho, encontra. Ali é porque os meninos hoje não estão, mas ali daí separa. Separa tudo, né? É, porque eles estavam na produção hoje, e hoje não. Almorista da Serraria,
Zé de Jaime esteve aí ontem, gravando com vocês aí, aí ao lado de Antônio Martins. Hoje eu estou mostrando a vocês aqui as coisas da nossa cidade. É uma pequena cidade, mas tem muita indústria. Onde essa indústria e tem beneficiado muito a cidade, porque faz limpeza, né? Além de fazer limpeza, todo mundo recebe um tostãozinho, alguém traz uma garrafa, R$10, R$20, né? Isso aí tudo é uma ajuda, né? Vocês estão obrando para eu ir aí na serraria de novo, daqui a um mês mais ou menos a gente está aí na serraria para gravar novos vídeos. Pois aqui meu amigo Bebeto de Adailto, neto de João Pinheiro, ele é um dos meus seguidores e eu creio que ele está incentivando a mais pessoas para se inscrever no meu canal. Porque, gente, a gente no começo, tudo é difícil. Eu acredito que isso aí, quando começou, não era desse tamanho. Mas com o tempo, né, a gente vai aumentando. Aí, eu tô falando pra vocês. Célio Lacoa me prometeu um carneiro. No dia da monetização do anal, ele achava que ia ser em dezembro, mas vai ser agora em junho. Célio, cuidado no meu carneiro, viu? Eu vou sair hoje. Aí, prepara o milho, eu vou buscar milho aí hoje. Muita coisa. Os caminhão entrando, sempre chegando caminhão. Isso aqui hoje tá uma grande firma. Eu não posso firmar a placa dele. Não. A placa não pode não. Ele pode clonar, sabe? Tá chegando caminhão aí, arreado. A minha ideia é de Nilson, né? Isso. O tanque aqui é porque ele te comprou um e tirou ele, né? Pra botar a roçaria. Isso. Aí tem bastante coisa. Muita coisa aí, gente. Antena de parabólica. Muita coisa, gente. Latinha. Isso tudo são aproveitado. Gente, a comunidade aí está fazendo limpeza na cidade. Além de fazer a limpeza, é um meio de ganhar dinheiro, né? E tem de tudo. Tem muita coisa. Olha a rada, olha o caminhão encostando. Essa reciclagem fica no sítio Cédio, município de São Miguel, no Rio Grande do Norte. Pertinho aí do sítio Retiro, sítio Aba. Isso aqui começou uma pequena empresa, mas hoje tá bombando, viu? Esses caminhão todos são dele. Já tem bastante caminhão. Ali tem mais carro pequeno, tem caminhão daquele lado. Isso aqui está se tornando uma empresa e futuramente vai dar emprego a muita gente. Não esqueça de se inscrever no canal de Zé de Jaime. Dá o like e ativar o sino para receber as notificações. Nosso amigo Edmilson está ali trabalhando também. Aí tem tudo aí. Ali tem uma tipo uma balança para subir para um incho, para arrear um saco. Bota ali e sobe para rio para trepar no caminhão. Tudo é facilidade hoje. Essa mercadoria vem toda ensacada. Quem tiver mercadoria assim para vender, plástico, latinha, pode procurar o nosso amigo Edmilson, e ele está comprando e pagando na hora. O homem não gosta de comprar fiado, não. Ali vem chegando nosso motorista. Nosso motorista vem chegando. Bom dia, meu amigo! Bom dia, seu motorista do caminhão. Ah, o menino aqui. Motorista do caminhão. Estou fazendo uma filmagem aí para mostrar, porque
Isso tudo é muito bom, porque isso é uma limpeza que você faz na cidade. Além de limpeza, é uma fonte de renda, né? Certeza. É. Antigamente, você sabe que a gente andava na cidade de São Miguel, a gente não tinha nem onde andar, com tanto ferro velho. Eu mesmo estourei um pneu, eu comprei R$300 num dia num pedaço de ferro. Agora, eu duvido achar um pedaço de ferro na estrada hoje. Certeza, acha mais não. É. É filho de Ednilson, você, né? Sou. Isso, beleza. E a Rafa Pet prensada, ela vai para a máquina, ela fica toda prensada, fica muito fácil de conduzir. Muito plástico, muita coisa. Todo tipo de plástico se aproveita, viu gente? E a Rafa de refrigerante, Pet, tem muitas coisas que tem muita utilidade. Às vezes, e tem até coisa que ainda serve para utilizar. Cara, é outra coisa. Assim, já manda o cara lá para apertar a frente. Porque chegar aqui, o cara fica passando por cima do caminhão. Muita coisa, gente. Tem e tem muita mercadoria, dá muitas carradas de mercadoria. Meu amigo Manuel, do canal Humorista da Serraria, todos os meus amigos, eu assisti um vídeo de vocês limpando a cidade. Hoje esse rapaz aqui é um também, e não é ele que limpa, mas arrumou uma equipe para limpar toda a cidade. Aqui você não encontra nenhum papelão aqui na cidade de São Miguel. É uma cidade limpa. Se você quiser vir visitar, você prometeu que vinha, pode vir para a casa do Zé de Jaime, a gente vai fazer vídeo aí em muitos cantos bonitos, asa antiga. Estou à disposição, se você quiser, pode vir. É muita reciclagem aqui, viu? Essa reciclagem, lembrando a você, e hoje é dinheiro. Hoje gera fonte de renda. Onde esse rapaz começou o carro só hoje, já tem um bocado de caminhão. Hein? Cadê o fardo que você filmar? É, eu vou filmar. Vou filmar a tirada do fardo. Essa arrocinha. Essa arrocinha pra... Pega o fardo. Ah, é o fardo. Eu vou filmar você tirando o fardo, viu? Quando tiver, você faz assim pra mim, eu vou lá. E tá acabando de filmar tudo. Ah, e a nossa amigo Miguel de Pedro Claudino. Um pessoal, foram muito amigos nossos. Pedro Claudino era uma pessoa, e quando tinha uma pessoa doente, podia ir na casa dele, ele tirava das suas obrigações, se fosse 10 dias, todo dia de manhã ele estava na casa da pessoa para aplicar a injeção. Ele de primeiro, você sabe, era difícil, né? Era muito difícil, mas ele sempre era assim. Era veterinário e doutor. Veterinário, doutor e cabeleireiro. Né? Ele cortava cabelo, né? Eu tenho muito cabelo com ele. Cortava cabelo. Esse aí é nosso amigo Miguel. Depois eu vou passar ali no Dedé de Manu, ver como é que tá a situação. É, vai abrir? Então eu vou aí para filmar. Eu vou pegar um ângulo melhor. Vamos assistir abrir a prensa, onde foi botado muita mercadoria e se tornou-se nesse pequeno fardo aí. Depois, vamos passar as fitas, né? Vamos passar as fitas, vou filmar tudo. Ali tem um beco de fita ali, bem grandão. Olha. Lá em cima do caminhão. De fita, só fita boa. Vai derrubar agora, arrasta lá do cara, tá? Ó. Processo, olha isso aí, a prensa de prensar. E ele prensa todo tipo de mercadoria, né? É. Aí depois dela prensada, ela vai ser passada uma fita. Para fazer o fardo, é para ficar. Eu acho que a mercadoria, você botou aí, se fosse solta, dava quase uma arada pequena. É. Para de ser 10, pai. Dá, né?
Pois aí se tornou um pequeno fardo. Meu amigo tá trazendo as fitas para passar. Ali já tem os fardos prontos. Gravar a roça de milho, essas coisas. Pois é, gente. Olha aí, gente. Aí o mundeiral depois. Isso aí dá muitas carradas, viu? Você vê como a água hoje toma refrigerante, né, rapaz? É muito refrigerante. Não vamos mostrar mais, aqui não pode. Muita coisa boa aí. Esse caminhão tudo arreado. E gente, é uma afeteira. E é de pôr café dentro, põe o café e a gente põe o dente e depois tira. Outra afeteira. Continuando mostrando aí o tamanho da firma de reciclagem. Meu amigo começou a sua firma tem 3 anos. Graças a Deus já está bastante. Tem crescido bastante. Gente, vocês que tiver aí produto de reciclagem para vender, pode procurar o nosso amigo Edmilson em São Miguel, no Sítio Cedro. Ele tem um depósito só para comprar todo tipo de reciclagem. Ele compra tudo, começando do papelão, arame, ferro velho, fogão velho, e aparecer de reciclagem, arro velho. Ele está comprando tudo, viu? Vocês estão vendo aí o material com ação. É muita mercadoria. É só procurar. Meu amigo Edmilson, pode pôr nos comentários também. Eu posso conversar com ele. Se vocês tiverem uma arrada, um pouco, tanto faz o tanto, vocês podem comunicar-se com ele. Ele tem caminhão para ir buscar e tem um preço muito bom, viu, gente? E tem muitos aproveitadores por aí e estão comprando sua mercadoria muito barato. Isso, e tudo hoje é aproveitado. Até no tempo da balança romana, ela está sem os material, mas era uma balança romana. E é outra, muito antiga, essas balanças romanas. Ó, o pinha comeu. E é um gelado antigo. Geladeira. Tudo quanto é objeto velho, ele está comprando. Tem muitos objetos aí, vocês conhecem aí. Nem eu sei que objetos são esses. É parecido com um tambor de ar, mas pode ser alguma coisa de oxigênio, extintor. Coisa assim parecida, né? Vocês me digam no comentário e é isso aí. Isso aí, gente, era um trilho. Quando havia as festas de São Miguel, era acompanhado por esse trilho. Hoje ele está desativado, mas eu assisti muito as missas que era celebrada e era acompanhada nas festas de São Miguel por esse trilho. E à frente do prédio de Edmilson, de expeditor, aí o lado onde eu mostrei, fica o ponto da reciclagem, onde tem o pessoal, estão todo mundo trabalhando, todo dia tem trabalho.
E aí, gente, como eu falei, se alguém tiver um tipo de reciclagem, ele tem um preço muito bom para comprar, porque ele leva diretamente para a fonte. Não esqueça de dar o like, se inscreva no canal do Zé de Jaime e ative o sininho, compartilhe. E vamos meter o dedo sem dó. E, gente, é uma garrafa térmica de água. Ela está desativada, está sem a tampa, está sem utilidade. E isso aí já vai direto para a reciclagem. Isso aí é uma mala. Não estou vendo nenhum. Isto é uma mala, é da Brisonete. Serve muito para a gente guardar as coisas. Se ele me der isso aí, eu vou pedir, viu? Não sei se vai dar, se não der isso mesmo. Eu agradecer a você, viu, Edmilson? Por ter dado a oportunidade de a gente ter gravado e mostrado essas coisas. Mais tarde você pode ir no canal Zé de Jaime. Não sei se você já é inscrito. Não, mas a gente vai evitar. É só pesquisar no YouTube Zé de Jaime. Pronto, pesquisou, a gente se inscreve. Agradeço muito. Deus está te abençoando e você agora entrou no ramo certo, viu? Agora eu iria lhe pedir um negócio aí. Eu não sei se você vai dar, não. Eu vi a mão de uma acha ali e tem o nome Brisonete. É tipo um baúzinho, era para eu guardar umas ferramentas. Pode pegar lá. Pode pegar? Pode. Pois obrigado a todos. Deus abençoe. E o pessoal que tiver um tipo de reciclagem, tudo. Todo tipo de reciclagem, pode ligar para o nosso amigo Edmilson, pode botar nos meus comentários, eu aviso a ele. Ele está indo comprar. E não é fiado não, viu? É ele compra no dinheiro. É isso aí. Deus abençoe. Quer dizer uma coisa, Edmilson?